Olá, meus amores, tudo bem com vocês? Iniciando mais um vídeo aqui no canal e mais um vlog aqui da minha casinha. Gente, deixa eu falar para vocês o que eu tenho para contar para vocês. Hoje, gente, tem uma novidade super bacana que vai ter aqui na casinha. Fica até o final do vídeo que eu vou mostrar para vocês, tá? É uma coisa, gente, que eu tava esperando há um tempão para compartilhar com vocês, tá? Então, vocês ficam aí aguardando que eu vou contar essa novidade e vou mostrar também. Hoje também vamos ter cama posta. Já separei já algumas coisinhas que eu vou colocar aqui no quarto, tá? Eu tenho uma louça ali, olha, me esperando para me limpar, né? E tem um quarto aqui super, super bagunçado para eu poder arrumar. Então, gente, os planos para hoje é isso. E decorrendo do vídeo, a gente vai ver o que a gente vai poder fazer. Mas eu tô muito animada e muito feliz para compartilhar com vocês a novidade que vai rolar aqui na nossa casinha, tá bom? Então eu convido vocês a se inscrever aqui no canal, compartilhar com os amigos e família e dar aquele like para ajudar aqui o crescimento aqui do canal, que cada dia mais está crescendo, tá bom? Então, bora pro vídeo. Still burning, didn't know I missed this passion in life. Now I'm addicted somehow. Let me tell you why. Money's up with your smile. It's impossible, not melting, irresistible. When I look through your eyes, not even skies. Voltei aqui para mostrar para vocês como ficou o meu quarto, gente. Eu tô amando cada vez mais, tô me surpreendendo. Hoje eu coloquei umas cores fortes junto com umas cores claras. Então, eu vi isso no Pinterest. Eu tenho um aplicativo, então dá para você fazer várias cores. Não precisa ser, se vamos supor, se você não tem uma manta cinza e não tem uma capa cinza, então você não precisa botar as duas cores compondo, né? Então eu botei hoje assim mesclado e eu achei muito bacana, eu achei muito legal e muito lindo. Então eu achei uma cama bem diferente aí, olha. Com verde, um verde escuro, junto com marrom, junto com cinza. Então ficou bem legal e não ficou feio, pelo lado contrário, ficou amável. Ai, gente, tô apaixonada. Amei pra caramba. Hoje, gente, a cama posta é essa aí, tá? A gente faz o que a gente tem. Eu não tenho muitas variedades de cama, roupa de cama, não tenho muita variedade de roupa de cama, tô comprando aos pouco. Então, a ideia é você fazer uma cama posta, o que você tem. Então, o que você tem, você vê mais ou menos que vai combinar e coloca na sua cama. Então, eu tinha isso e coloquei isso aí, tá?
O meu quarto já está arrumadinho, já agora já está organizado. Ali, olha, tudo ok. O chão também tá tudo ok. Agora eu vou dar uma limpada na minha cozinha e decorrer do vídeo eu vou mostrando mais para vocês. Então, a cama hoje é isso aí. E o cheiro, gente, tá maravilhoso, tá? Então eu vou terminar de fazer aqui meu afazer e decorrendo do vídeo eu vou mostrando mais para vocês. Through a lot, holding hands while screaming at each other. And I don't know how to start, but I still love you like I do. It breaks my heart, no takes, no calls. Então, meninas, voltando aqui, né? É, vocês viram aí, eu dei uma limpada aqui na lavanderia, aproveitei que a roupa tá lavando. Ó, ela tá ali, ó, trabalhando e batendo, né? E eu dei uma limpada aqui, gente. Só dei uma limpadinha só, porque eu tenho que pegar firme aqui, mesmo, passar, lavar com uma água mesmo. Então, por enquanto, que já tá escurecendo, então só passei um paninho. Então, a lavanderia tá ok, a casa tá ok, tudo ok. Então, eu vou mostrar pra vocês, gente, a novidade que eu tinha que falar com vocês. Eu vou lá dentro e vou mostrar pra vocês, tá bom? Eu vou virar a câmera, tá? Então, meninas, voltei aqui em casa, né? Tava lá fora, lavanderia. É, como eu falei com vocês, dei uma lavada na roupa. Roupa, gente, é uma coisa que nunca acaba, né? Sempre tem alguma coisa pra lavar, sempre tem alguma coisa pra enxaguar. Gente do céu, é uma coisa que não tem fim. É, dei uma limpada aqui na minha cozinha, gente. Minha cozinha tá toda limpinha. Botei agora uma água ali, olha, pra esquentar, pra fazer um café, né? E minha plantinha, gente, olha, pelo jeito tá sobrevivendo ali. Ela tá na água, mas pelo jeito ela tá sobrevivendo. E a novidade, gente, é o meu armário de cozinha chegou. Gente, vou trocar esse meu armário de cozinha. É, eu tô trocando algumas coisas aqui na minha casa. Eu já tenho muito tempo, assim, de casada, né? Eu tenho 14 anos de casado. Pra muitos vão falar que é pouco tempo. Não tem 25, não tem 50 anos de casado. Mas pra mim já é bastante tempo. E eu tinha que trocar o meu armário. Meu armário já deu o que deu, entendeu? As portas não fecham, ó, tá vendo? E aquilo ali vai me dando agonia, porque não fecha as portas. E essa daqui, olha, já fecha. Então, eu comprei tudo agora. Eu comprei não, eu ganhei de presente. Meu marido me deu um armário de cozinha. E é já presente no Dia das Mães. Aí chegou, gente, hoje. Eu vou mostrar pra vocês. Mas tem uma boa notícia e uma triste notícia pra dar pra vocês. A boa, que vai ter decoração aqui, né? Da cozinha, né? Eu organizando um armário. Quero comprar algumas coisas pra me colocar. Quero trocar algumas coisinhas aqui também. E a triste é, o rapaz que vai vir montar, ele só vai poder vir montar de manhã. Vou colocar vocês aqui, gente, pra ele ficar melhor. É, o rapaz só vai poder vir de manhã. Gente, desculpa o barulho, que é da chaleira elétrica, tá? O rapaz só vai poder vir de manhã.
E de manhã eu trabalho, eu não tô aqui. Eu vou a partir de 3 horas da tarde em casa. E 3 horas pra ele não dá porque tem um compromisso. Aí eu falei assim, não, tá bom então, não dá pra vir, não deu. E eu tô ansiosa, né? Eu não quero ficar prolongando ele vir, porque pode ser que ele tenha compromisso. E ele vai vir até mesmo no dia da folga dele, porque ele trabalha numa loja, né? Ele é montador de uma loja, até que é da loja 100. Foi até o rapaz que montou as cabeceiras das crianças. Ele que vai vir montar aqui meu armário da cozinha. Então ele vai montar no dia da folga dele. E vai ser um feriado. É, o dia que ele for montar vai ser um feriado. Aí ele me perguntou se eu podia montar de manhã. Aí eu perguntei a ele se ele podia vir à tarde. Ele falou que não, porque tinha um compromisso. Então a gente não vai ter vídeo ele montou no armário. Mas sim, vai ter o tour, né? Do armário eu vou mostrar pra vocês como é, que marca que é, que cor. Eu não vou falar, os spoilers, vocês vão ver na hora do vídeo, tá bom? Mas eu vou mostrar pra vocês a caixa ali, chegou hoje. E acho que são, eu não sei se são 6 ou 7 caixas. É, o armário é quase pegando a parede toda, subindo pra cima. Vai ficar tipo, é um planejado, um armário planejado só na parte de cima. Porque o meu aqui é, já tenho já, né, que é o de alumínio. E eu pretendo colocar sufilme nele pra ficar bem legal. Então eu vou mostrar pra vocês, eu vou virar a câmera e vou mostrar pra vocês. Ó, o armário tá aqui, olha. São 1, 2, 3, 6, ó. São 6 caixas, tá? Então vai ter bastante coisinha aí pro rapaz montar. Então ele só vai poder vir de manhã. Então quando eu chegar do serviço, provavelmente o armário já tá montado, né? Porque ele falou que vai poder só vir de manhã. Então isso aqui são os armários que chegou, tá? E o próximo vídeo eu vou mostrar pra vocês como ele é, o que é, o modelo que é, tá? Aonde eu comprei. Então eu vou falar tudo direitinho pra vocês no próximo vídeo. Então aqui tá o spoiler que eu tava esperando chegar pra falar pra vocês, tá? Então eu vou mostrar pra vocês, o quarto das crianças também já está arrumado. Olha, gente, já tá organizadinho o quarto deles. A criança é fogo, né, gente? Eu arrumo, já bagunça ali, olha, já colocou ali, ó, o celular pra carregar. Mas é, criança é vida, né? É casa que tem vida, criança que tem vida ali, ó. As bênçãos ali. A sala já tá arrumada. Filha, apaga a luz pra mim. E o... apaga a luz aí. É... minha água já tá ali fervendo lá. Daqui a pouquinho eu vou fazer o meu café. O meu quarto já está arrumadinho e a cozinha também, tá? Então, isso aí, gente. Conforme eu ter mais novidade aqui do meu dia, ter alguma coisa aqui que eu possa mostrar interessante pra vocês, eu volto aqui pra mostrar pra vocês, tá bom? Olá, meninas, voltei aqui. Gente, eu tava pensando aqui fazer alguma coisa diferente. Sabe quando você não tem, não sabe o que fazer? Aí eu olhando aqui no armário, eu vi uma massa ali, gente, uma massa diferente. Eu tava olhando ali atrás, eu vou mostrar pra vocês. É uma massa de bolo que não leva leite, só leva ovo e margarina. Gente, vou tentar fazer esse bolo e vamos ver se vai dar certo. Vamos torcer aí para dar certo. Eu vou mostrar para vocês e vou falar os ingredientes que leva, tá? Eu tô com uma barra de chocolate aqui, tá um tempão aqui na geladeira. Desde a Páscoa, gente, olha só, já passou já a Páscoa e a barra de chocolate tá aqui. Então eu vou usar ela para fazer o nosso recheio por cima, tá? E a massa de chocolate. E eu tenho, gente, um potão aqui de sorvete. É banana com calda de chocolate. Acho que é ganache de chocolate que se fala. Então a gente vai comer com um bolo, tá? Então eu vou mostrar aqui pra vocês a massa de bolo. E vou mostrar o que eu já separei pra colocar no na receita, tá bom? Então, meninas. Aí aqui eu já separei o que eu vou usar. Aqui tem 5 ovos, tá? Um quebrou, tá, gente? Então, eu já separei 5 ovos pra ver se não tava ruim. Eu já separei aqui no pote. Eu vou usar margarina. Eu vou usar essa coalha aqui, tá? Vocês podem usar também margarina ou qualquer marca que vocês quiserem. Eu gosto de dar coalha.
Então, vou usar o quali também que eu tenho aqui em casa. E a famosa, é o famoso bolo que vamos ver se vai dar certo. Gente, é essa marca aqui. É bolo de chocolate cremoso. Olha como ele fica, gente. Como ele tá tão bonito. Vamos ver se vai ficar assim. E aqui, gente, eu tava lendo, já reli, já dei pro meu marido. Deixa eu virar aqui pra vocês verem. Não leva leite. Olha só, só leva só 100 gramas de margarina e 5 colheres... É 5 colheres de sopa, né? De margarina e 3 ovos só. Aqui, ó, misture e asse e sirva. Então, vamos ver se vai dar certo, né, gente? Aqui, olha, mistura o conteúdo do pacote com a margarina e os ovos. Mexendo em... Não, mexendo com uma colher. Então, gente, vamos lá, vamos tentar fazer. Então, vamos... É isso aí, gente. Só leva só esses 3 ingredientes aqui, que é a massa, a margarina e o ovo. Eu vou bater aqui na batedeira, que é pra ser mais rápido. E separei aqui também já uma assadeira. Já vou untar ela já e eu vou usar ela pra assar. E eu já vou colocar o meu forno pra pré-aquecer pra gente poder já colocar. Bom? Então, bora lá pra receita. I wanna be a weekend lover. Yeah, I'ma be the best damn lover you got. I wanna mess up your covers. I don't wanna meet your mother. Never ever ask me how I've been. Remember why you have my number. What you can do. Ficou o bolo, gente, cresceu, olha o tamanho que ficou. Aí eu derreti aqui, ó, uma barra de chocolate com creme de leite, só isso, gente, que eu fiz. Ainda deu tempo, gente, de eu fazer um caldo. Não repara o meu fogão, mas ele tá sujo. Ó, ainda fiz um caldinho aqui e agora a gente vai degustar. Olha como ficou bom. Ah, e o sorvete. Fiz aqui, ó. Separei aqui o sorvete para descongelar um pouquinho. Depois a gente vai comer o caldo, tá? Esse caldo aqui é canjiquinha, olha. Com linguiça e bacon. Gente, o cheiro tá muito bom. Servido? Então a gente vai comer aqui e daqui a pouquinho a gente volta, tá? Olha, meninas, como ficou o bolo. Gente, tá muito bom. Aí eu botei aqui, ó, um sorvete. É, banana com calda de chocolate
E ficou assim o nosso bolo. Gente, pode comprar sem medo que ele vai ficar. Olha só, aqui já dá para ver que ele tá bem fofinho, olha, gente. Pode comprar sem medo nenhum, ó. Olá, meus amores, tudo bem com vocês? Então, gente, vou finalizar esse vídeo aqui agora, tá? Hoje o dia foi muito incrível, fiz muita coisa aqui. É, como vocês viram aí, organizei a casa, lavei roupa, limpei varanda. É, deu tempo de fazer aquele bolo bem gostoso. Vocês viram, gente, como ficou bom? Pode fazer a massa tranquilo, gente, que dá super certo. Eu nunca vi. É a primeira vez que eu vejo, né, uma massa que não leva leite. Geralmente, né, a gente compra a massa e ela vem é leite, né? É o principal, né? O leite, o ovo e a manteiga. Ou geralmente é o ovo ou o leite, né? E essa massa deu muito certo, ficou muito fofinho. Eu usei as duas massas e ela ficou daquele tamanho. Mas se você tiver uma forma, como se fala, fina. E não quiser usar duas massas, pode usar uma massa só que vai ficar legal. E ficou muito gostoso, gente. Muito bom mesmo. Agora eu só vou comprar essa massa de bolo, porque às vezes a gente não tem leite, né? Então fica uma segunda opção aí no armário. E deu tempo de eu fazer uma canjiquinha. Não deu para me mostrar eu fazendo a canjiquinha, só deu para me mostrar eu fazendo o bolo para o vídeo não ficar muito longo. Tá? Então, meu dia foi esse aí, tá? Não deu muita coisa para me fazer aqui, não porque eu adiantei bastante coisa. Então, a casa não tava tão fora de ordem, né? É porque eu fui fazendo a manutenção dela conforme o dia, tá? E uma cama posta aí bem bonita para vocês que eu fiz. Eu espero que vocês tenham gostado, tá bom? E até o próximo vídeo. Tchau!